Apanhei-te. Bruno, ouve com muita atenção. Tu não imaginas aquilo que eu descobri. O Jaime... O que é que tu pensas que estás a fazer? Eu já sei quem tu és, meu. Afasta-te de mim. Quem é que tu achas que eu sou? Tu és o fã da Tatiana, o psicopata. Eu detesto que me chamem isso. Eu não quero saber. Acabou-se, Jaime. Eu vou contar tudo a toda a gente. A Tatiana vai saber quem tu és. Ninguém vai saber de nada. E tu nunca devias ter metido onde não és chamada.